Hoje vou apresentar para vocês um leitor de cartões que vai mudar completamente a sua rotina de trabalho. Ele lê e escreve em praticamente qualquer cartão, desde os mais comuns, esses micro SD que a gente usa nos nossos drones, até os novos CIFETs das câmeras mais parrudas, numa velocidade incrível e sem nenhum tipo de adaptador. E você ainda consegue ler todos os cartões exatamente na mesma hora no seu computador ou no seu celular, sem precisar esperar para baixar os arquivos cartão por cartão. Você usa todos eles de uma vez só. Até para gravar vídeos com celular, isso aqui funciona. Ele custa muito menos do que você imagina e, de quebra, ele ainda serve de estojo de transporte e proteção para todos os seus cartões. Esse aqui é o Pro Reader Card da FreeWell. Quando eu gravei esse vídeo aqui apresentando o tripézinho T1 da FreeWell, eu falei exatamente isso. Parece que lá dentro do departamento de criação da FreeWell existe uma pessoa que fica o dia inteiro tentando descobrir quais são os maiores problemas que a gente tem no nosso dia a dia e, de uma hora para outra, eles aparecem com uma solução que resolve definitivamente os nossos problemas. E agora, lá vem eles com mais um produto que traz solução, funcionalidade e praticidade. Esse leitor de cartões aqui da FreeWell, um negócio relativamente simples, mas com certeza absoluta, o produto que você mais vai utilizar no seu dia a dia. Independente se você faz fotos ou vídeos com câmeras, com drones, com celulares e por aí vai. Para pensar, quantos adaptadores para cartões de memória você tem? Por exemplo, quem tem drone usa cartões micro SD, mas sempre precisa usar o adaptador que geralmente vem no kit quando a gente compra o cartão para transferir as imagens desse cartão para o seu computador. E isso ainda se o seu computador tiver entrada SD. Se ele não tiver, você precisa usar um outro tipo de adaptador, por exemplo esse que eu uso aqui, que tem uma entrada USB tipo C que eu ligo na entrada Thunderbolt do meu MacBook para que eu consiga ler o cartão. Mas se eu não tiver uma entrada USB tipo C no meu computador, eu tenho que colocar mais um adaptador aqui para converter essa saída USB tipo C para USB-A. Ou seja, eu preciso de 1, 2, 3 adaptadores para ler essa minúscula coisinha aqui. Isso sem contar que quase sempre esses adaptadores que vêm no próprio kit parecem meio que têm vida útil. É muito comum esse tipo de adaptador aqui dar problema depois de um certo tempo de uso. E isso aqui é só um exemplo. Quem tem câmeras mais modernas, por exemplo, essas que usam esses cartões CIFET, ele precisa ter um adaptador específico para esse tipo de cartão. E geralmente, um adaptador CIFET, ou ele tem um tipo de cartão ou ele tem outro. E geralmente, ele não tem entrada micro SD. Você tem que ter adaptadores separados para conseguir trabalhar com mais de um tipo de cartão. Foi por isso que eu fiquei bastante animado com esse lançamento aqui da FreeWell. Num único leitor, a gente tem slots para praticamente todos os cartões, pelo menos os mais usados hoje pela galera dos drones, pelos fotógrafos, pelos filmmakers independentes, pela galera de criação de conteúdo como a gente e por aí vai. Esse leitor aqui, ele aceita cartões CF Express tipo B, CF Express tipo A, SD normal e micro SD diretamente nos slots do produto. Não existe essa de ter que colocar adaptador nos cartões antes de encaixar eles no leitor. E o que impressiona bastante a gente, inclusive eu fiquei impressionado, é a velocidade de transferência do ProCard da FreeWell. A gente consegue uma velocidade de até 1000 MB por segundo. Claro, isso vai depender da capacidade do seu cartão e da porta do seu computador. Mas isso significa que você vai gastar muito menos tempo esperando para transferir os seus arquivos e você vai ter muito mais tempo focando no que realmente importa, o seu trabalho. Imagina só a gente transferir gigabytes de fotos e vídeos em questões de segundos. É realmente um ganho enorme de produtividade. Eu ganhei bastante tempo depois que a FreeWell me mandou esse leitorzinho deles aqui. Vamos falar agora da construção e o acabamento desse produto. Ele é bem legal. Ele tem uma espécie de capa e essa capa ela é feita de alumínio. E de maneira geral, ele é um produto bem bonito, bem elegante, a gente pode dizer assim. Ele é menor que um celular e é bem prático para a gente levar ele para qualquer lugar sem ocupar quase nada de espaço na mochila. E ele é bem leve também. Olhando ele com detalhes, a gente percebe que ele é um produto que vai durar bastante. Claro, se a gente tiver os devidos cuidados, até porque o acabamento desse alumínio, dessa capinha de alumínio dele aqui, ele é um preto fosco. Se a gente deixar cair alguma coisa nesse sentido, pode ser que ele arranhe. Mas é só isso que pode acontecer. Mais do que isso, eu duvido.
essa capa protetora que ele tem aqui em alumínio, a gente consegue tirar apertando esses dois botões laterais do corpo dele. É só puxar aqui e o organizador de cartões já aparece. Essas espécies de gavetinhas aqui. E ele tem espaço para a gente guardar um cartão CF Express tipo B, um CF Express tipo A, 3 cartões SD, 6 cartões micro SD. E olha só, os caras colocaram até espaço para a gente guardar 2 nano SIMs, esses chips de celular. E a forma da gente encaixar e tirar os cartões aqui é bem fácil. Tem inclusive uma borrachinha no encaixe de cada uma dessas gavetinhas para que os cartões não corram o risco de escorregar. Bem legal isso daqui, todos os cartões eles ficam guardados num só lugar. Eles ficam bem seguros, bem protegidos e bastante organizados. Eu duvido que você algum dia de novo vai perder algum cartão de memória que seja dentro da sua mochila. Sinceramente falando, eu só não consegui entender o porquê que eles colocaram espaço para 2 chips de celular num leitor de cartões. Enfim, muito provavelmente isso daqui é para ajudar aquelas pessoas que viajam bastante e precisam ficar trocando o chip do celular. Olha só, eles mandam até esse extrator aqui de gavetinha de chip de celular. Isso aqui sim, eu achei bem legal. A gente sempre precisa desse tipo de chavinha aqui. Quantas vezes eu não usei clips para poder trocar o chip do meu celular porque eu não tive paciência de procurar onde eu guardei essa chavinha aqui. Outra coisa que vale a pena a gente destacar é que a gente não precisa se preocupar em ficar levando nenhum tipo de cabo para ligar ele. Ele já tem um cabo USB tipo C 3.2 geração 2 embutido no corpo do aparelho. Ele fica escondidinho aqui na lateral do produto e ele é totalmente plug and play. Você não precisa instalar nenhum tipo de driver para usar esse produto. Você ligou o cabo no seu dispositivo, o leitor já está funcionando. Falando agora de compatibilidade, o Procard da Freewell ele é compatível com Windows, com Mac, com Android e até nos iPhones e iPads. Quem tem um iPhone 15, por exemplo, que já tem uma entrada USB tipo C, vai aproveitar bastante esse adaptador aqui. Eu gravo bastante em log com meu iPhone e sempre eu gravo direto no cartão de memória, principalmente depois desse produto aqui. Eu tenho usado bastante esse produto e ele tem me atendido perfeitamente, até pela velocidade dele. Mas olha só, quem tem um iPhone 14, por exemplo, para baixo, também pode usar esse produto. Mas aí você vai ter que comprar um adaptador USB tipo C para Lightning. Os iPhones anteriores ainda não tinham entrada USB tipo C. Mas enfim, tudo vai funcionar exatamente igual com esse adaptador. Já no caso de você usar esse produto aqui no seu computador, e se ele não tiver uma entrada USB tipo C, a grande maioria deles não tem, principalmente os desktops, é só você usar o adaptador de USB-C para USB-A que já vem fornecido nesse kit da Freewell. E esse adaptador aqui dá uma velocidade de transferência de até 10 GB por segundo, é bem rápido mesmo. A gente até acha esse tipo de adaptador aí pelo mercado paralelo bem baratinho, mas a maioria deles faz a gente perder um pouco de velocidade de leitura e de gravação. Esse aqui não, esse aqui por ser original da Freewell, a gente não perde absolutamente nada de velocidade quando conecta esse adaptador no cabo original do leitor de cartões da Freewell. E assim que a gente liga esse adaptador da Freewell em qualquer dispositivo, um LEDzinho azul fica aceso direto no corpo do produto para indicar que o leitor está conectado ao sistema e pronto para ser usado. Quando o leitor está fazendo a leitura ou gravação de qualquer cartão conectado nesse sistema, o LEDzinho fica piscando. Isso também eu achei um pouco confuso. Quando você liga ele no computador e ele fica ligado direto, às vezes a gente tem a impressão de que existe já algum cartão de memória colocado dentro do leitor e nem sempre isso acontece. Eu acho que eles poderiam pelo menos ter mudado a cor desse LEDzinho aqui quando existe cartão ou quando não existe cartão inserido aqui. Mas enfim, fica aqui como sugestão para a Freewell numa possível futura atualização desse produto. Falando agora do kit ProReader da Freewell, os caras dentro dessa caixinha aqui, além do leitor propriamente dito, eles mandam também um adaptador USB-C para USB-A e mandam também esse mosquetão aqui, que a gente pode usar ou não aqui na parte de cima do leitor, para que a gente possa levar ele, por exemplo, pendurado numa mochila ou onde ficar mais fácil e seguro para você. E só agora fazendo os B-rolls aqui é que eu percebi que se eu tirar esse pininho rosca que tem aqui na parte de cima, existe uma rosca padrão de tripé nessa base aqui. E eu não sei se faz algum sentido, mas se você quiser, você pode usar ele fixo num tripé ou em qualquer lugar que tenha esse tipo de parafuso padrão. Realmente eu não sei se faz sentido, mas com certeza alguma utilidade para isso existe. Eles não iam fazer isso de graça.
Eu não tenho dúvida nenhuma de que essa daqui é uma ferramenta indispensável para qualquer pessoa que trabalhe ou tem fotografia e videografia como hobby. Ele combina velocidade, eficiência, compatibilidade e um design bem robusto em um só dispositivo. É um dispositivo bem legal. Se você está procurando um upgrade para o seu fluxo de trabalho, esse aqui é o produto certo para você. É claro que aqui na descrição desse vídeo, também no primeiro comentário fixado, eu estou deixando um link para que você possa comprar o Pro Reader Card da Freewell diretamente do site deles, diretamente com eles. E eu queria te pedir só um favor. Comenta aqui no vídeo o que você achou desse produto aqui e o que você está achando desses produtos inovadores que a Freewell tem lançado nos últimos tempos. E não se esquece de curtir esse vídeo, se inscrever no canal e ativar o sininho. Porque aqui, você já sabe, eu tenho sempre um único objetivo. Te ajudar sempre. Beleza? Fui!